Eu acho que é a primeira dentro do Brasil com o escapamento gringo feito pelo nosso amigo e parceiro Rato da Power e Escapamentos. Agradecer a Power Escapamentos por pular nessa bala e fazer esse escapizão. O que, que você achou dele, bala do escape? Cozica, hein? Sim, eu creio que é o primeiro que tem mais essa ideia do Murilo, né? Não existe combinação tão perfeita como aquela moto S1RR, que é aquele escape top, e o RC200, mano, que é arrancadona. Monstra. Rapaziada, então a equipe Alto Giro vai estar amanhã no evento, no Race 100-200, em São Joaquim da Barra, a partir das 8 horas da manhã. Nós é isso aí. Já tá chegando. Vamos estar com essa bicicleta aqui, máquina, tá ali, vai ter pra cá. Pode fechar ali, Neguinho? Tá, tá tudo certo. Neguinho tá fazendo a revisãozinha da bicicleta aqui, vamos levar a bicicleta pra quem quiser andar. Amigos e nossos seguidores que tiver lá, vai poder andar. E eu vou também levar a Fan 600 com escapizão. GRS, caboca, desse tamanho, já vou mostrar lá embaixo. 55 milímetros. É 55 mesmo, 55. Né? Rapaziada, a gente vai lá mostrar a Fan 600. Vamos levar a Fan 600, vamos levar essa bicicleta e vai levar também a mobilete do Cauê, a mobilete mula sem cabeça. O Cauê tá lá mexendo ela agora, fazendo a revisãozinha dela. Aquela motor vareta pra frente assim, ó. Então vai estar essas três motos e vai estar a S1000. Se você quer ver a S1000 com o escapamento gringo, você vai ver ela arrancando, mano, é só ir no Race 100-200. Vou estar deixando aqui na descrição, é o link para você estar comprando seu ingresso. Corra, que os ingressos já estão acabando. Então você tem até hoje, meia-noite, para você estar comprando os ingressos, tá? Então hoje é sexta-feira, dia 17, certo? Sextou! E o Neguinho vai dar uma partida nessa bicicleta que você... Sextou, maluco? Pode marcar, pode marcar. Pode marcar, aqui? É. Dá um outro. Cadê? Aqui. Bateu, pegou e ó. Vai deixar você dar um rolê nessa bicicleta com 210 cilindradas, um motorzinho tailandês importado direto da Tailândia. E agora? Da China. Vou mostrar pra vocês a Fan 600 com escapamento, então GRS 55mm. Teve um jogo de futebol que os meninos estavam assistindo, gravaram um vídeo, né? Aí era um chinês que estava assistindo o jogo, né? Aí chegou o outro chinês e falou assim: ô, você tá assistindo esse jogo do Japão aí? Nossa, ficou bravo, hein, mano? Porque os caras não gostam, né? Os caras confundem chinês com japonês, né? Os caras não gostam. Vamos lá mostrar, mano. Dá um bico nesse escapamento, rapaziada, olha isso. Só tá sujo, né, mano? Tem que dar uma lavada, né? Não deu tempo de lavar ela. Nenê ficou devendo a lavagem pra nós, hein, Nenê? Deixou andar. Hã? Mas quer dar uma mortinha? Já andou nela, já. Sabe como que a bicha é, né? A bicha é braba. Então vamos levar a Fan 600 com esse escapamento. Esse escapizão top, então vou dar uma partida aqui, cara. Então.
300, segura nós. Tchau, obrigado.